Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Mayara, sou professora de matemática e eu vou estar aqui com vocês resolvendo alguns exercícios dos conteúdos que vocês viram nas videoaulas, tá? Então hoje a gente vai começar com números e sequências. Então a gente vai revisar tudo lá de número, quantidade, como que a gente escreve os números, a quantidade representada. Então nós vamos fazer vários exercícios envolvendo esses conteúdos, ok? Então vamos lá. Primeiro exercício que a gente vai resolver. Observe o calendário do mês de janeiro de 2020. O mês lá que a gente tem o calendário, ele vai seguindo uma sequência numérica, certo? Que dia que a gente começa? O mês começa sempre no dia primeiro, no dia 1, certo? E aí a gente tem o dia 2, o dia 3, o dia 4 e assim por diante. Então, os números, eles estão organizados em uma sequência numérica. Mas esse calendário de janeiro ali, ele tá com um probleminha. Tá faltando um número nele. E aí é a gente que vai precisar completar esse calendário. Então vamos lá, vamos contar todo mundo junto comigo. Vocês aí de casa contam também. Então, ó, começou aqui na quarta-feira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quem é o próximo número aqui da sequência que está faltando? O 16, né? 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então está faltando os números do 16 até o 29. Então vamos ver qual dessas alternativas fala que está faltando esses números. Ó, a primeira já começou bem, começou com 16. A letra B também tem depois aqui, ó, encontro 16? Não. Aqui eu encontro 16? Sim, eu encontro 16, mas eu tenho 17? Não, não tenho 17. Aqui na primeira, tenho 16, tenho 17, mas eu tenho 18? Não apareceu 18 nessa. Então, qual que é a alternativa correta? A letra D, ó, 16, 17, 18, 19, 20 até o 29, ok? Beleza? Então vamos lá, próximo exercício. Contorne os desenhos formando grupos com cinco figuras cada. Então a gente vai pegar as figuras que estão aqui e a gente vai formar grupinhos de cinco. Se você quiser, você pode pausar aí o exercício e copiar essas figuras e fazer os seus grupos de cinco, porque pode ser que o meu grupo de cinco vai ser um pouco diferente do seu grupo de cinco, certo? Então, ó, vou começar aqui, vai, faz um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. E aí a pergunta é: quantos grupos a gente vai conseguir formar? Olha aqui os grupos que eu formei. Eu formei esses grupos aqui, ó. Formei, ó. Vamos ver se todos eles estão com cinco. Primeiro ali, um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Todos eles têm cinco. Então, quantos grupos eu consegui formar? A gente conseguiu formar quatro grupos, ok? Exercício 3. Conte a quantidade de animais de cada quadro e registre esse número. Em seguida, use os símbolos igual ou diferente para comparar as quantidades. Então, vamos lá, ó. Tem dois quadros que têm animais. E aí, ele pede para a gente contar e registrar esse número. Então, nós vamos fazer isso. A gente vai contar e registrar o número. Então, vamos lá pela sequência, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, vamos registrar esse número. No primeiro, nós temos o número 6, ok? Agora no segundo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então aqui no segundo, o 8. E aí ele pede para a gente comparar esses números. Esses números são iguais ou esse símbolo aqui a gente usa para o diferente? E aí, são iguais ou diferentes? São diferentes, né? Então a gente vai usar esse símbolo aqui, ó.
igual com um risquinho, significa que esses números são diferentes, tá? Vamos lá, próximo exercício. Ligue o número com a carta que contém a quantidade de frutas correspondente a esse número. Então, presta atenção ali na figura que a gente tem, ó. Eu tenho ali vários números, tenho o número 15, o número 2, o número 9, o número 12 e o número 4. E do outro lado ali, eu tenho algumas figuras, certo? A primeira eu tenho o abacaxi, na segunda pera, na terceira limão, na quarta maçã e na última ali bananas. E aí eu preciso descobrir quantas frutas eu tenho em cada um desses quadradinhos. Então vamos contar. Aqui na primeira do abacaxi, 1, 2 abacaxi. Na segunda aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 peras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 limões. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 maçãs. E 1, 2, 3, 4 bananas. Então, ó como que vai ficar quando a gente ligar o numeral 15 na quantidade 15. O numeral 2 na quantidade 2. O numeral 9 na quantidade 9. O numeral 12 na quantidade 12. E o numeral 4 na quantidade 4, ok? Agora eu vou falar de algumas atividades que vocês vão fazer para a próxima aula. Toda aula eu vou propor alguns exercícios para vocês fazerem para na próxima aula a gente corrigir. É muito importante que você pratique a matemática, então não deixa de fazer esses exercícios, combinado? Então, ó, primeiro, observe e registre a quantidade de morango representada no quadro abaixo. Então tem um quadro aqui e aí tem alguns morangos. Se você precisar, pausa aí a sua tela para ver quantos morangos tem. Pode fazer o desenho ou então você pode já registrar a quantidade. Se forem retirados 2 morangos, quantos sobrarão? Olha ali o que ele pede, faça um desenho para representar isso, combinado? Exercício 2, observe a figura abaixo e responda. Quantos sorvetes há na figura? Você que vai contar para poder me responder. Qual sabor tem mais? O de chocolate, que é o marrom, o de pistache, que é o verde, ou o de morango, que é o rosinha? Você que vai me dizer qual deles que tem mais. Para isso, você vai descobrir, tentar descobrir, vai precisar descobrir quanto que tem de cada um dos sorvetes, certo? E exercício 3, aqui a gente tem um trenzinho e cada vagão do trem tem um número e eles são da sequência numérica. E aí você tem que me dizer quem vem antes do 19 e qual é o número que vem depois do 19. Então é isso que você vai me falar aqui e contar para mim, ok? Então eu quero ver todo mundo resolvendo os exercícios. Espero vocês lá na próxima aula. Gente, não deixem de fazer os exercícios, tá? Pausa a tela, copia no caderno, pede ajuda do pai e da mãe, faz desenho, o que você precisar para resolver os exercícios, combinado? Tchau, galera, vejo vocês na próxima aula.